Panela, que é o que a GCM é. Antes dessa zona cracolândia, eles já passavam por todo lugar onde tinha pessoas passando de rua, tomava panela, levava cobertor, levava tudo. Não só nessa administração atual, mas já na época da isso acontecia. O segundo show é manual do governador, são só frases prontas que o governador fala, que na PM faz bosta. E o terceiro som é bala de borracha, que é um cover, uma banda belo chamada Fogo na Copa. As duas panelas.